Tudo pronto? atenção. Foi dada a partida para o quinto páreo, dois, Bequinha Crow, pouco atraso. O Rana Montana toma a ponta. Cabeça e pescoço de vantagem. Chambai em segundo. Expresso do Faxina corre em terceiro. Em quarto, Bequinha Craw, Na quinta colocação, Mania do Ditinho. A Vamos, corre em sexto. O em sétimo. Passam da primeira para a segunda metade da reta. e Rana Montana sacou um corpo inteiro. Chambai em segundo. Lá para fora vai avançando. O Bequinha Crow em terceiro. Em quarto, Expré do Faxina. Dois e três. Mania do Ditinho corre em quinto. Em sexto, a Punta Vamos corre na sétima e última colocação. Desce a grande curva e Rana Montana lá para fora. Um curvo inteiro. Tienbaime em segundo, Bequinha Krau em terceiro. Expresso Faxina em quarto. Mania do Ditinho em quinto. Em sexto, Plazir em sétimo. Opa, ficou mal. A Punta Vamos pisar os 800 do vencedor na ponta Rana Montana com dois corpos de vantagem. por o fora, em segundo. Bequinha Krau em terceiro. Expresso Faxina corre em quarto. Em quinto, Mania do Ditinho. Contorna a curva de chegada e entram pela rede final. Rana Montana é a ponteira, um corvinteiro... inteiro. Chambay em segundo. Bequinha Cral corre em terceiro. Aberta avança. Expresso Faxina em quarto. Lá pro dentro, Mania do Ditinho em quinto. Avançando. Pisar a seta dos 300 do vencedor. Tiembaio avança sobre Rana Montana. Com Expresso Faxina avançando e já vai dominando. Cá fora, do Faxina. Dominou. Livro cabeça, levantagem. Lá pro dentro, Mania do Ditinho. Passou para a segundo. E avança junto a cerca. Tente tenta e toma a ponta. Livro cabeça e pescoço, levantagem. Expresso Fashir em segundo. Na ponta, Mania do Ditinho. Expresso Faxina avança para fora, estão emparelhadas. Expresso Faxina vai tentar a primeira mania do Ditinho e Expresso Faxina cruza a faixa final. Primeiro para a mania do Ditinho, segundo para a